E aí, família? Como é que vocês estão? Hoje eu vou falar com vocês aqui. O Ryan Santos comentou em um vídeo dele aqui no YouTube. Eu vou mostrar para vocês depois que o valuation através do DCF, o desconto de fluxo de caixa, foi pro saco. Toma cuidado com esse tipo de vídeo que você pode estar assistindo. E aí, família? Sejam bem-vindos aí ao canal da Família 93. Aqui tem nosso canal no YouTube com bastante vídeos aí sobre investimentos, sobre finanças, educação financeira, para que você possa dominar o seu dinheiro e estar desfrutando realmente de uma vida abundante. Tá aqui do lado esquerdo o Leitão de Ouro e hoje ele está ansioso por ouvir o que que o Ryan Santos falou aí nesse vídeo que incentivou a gente a estar gravando esse vídeo para falar para vocês. Meu nome é Osmar, se você está chegando aqui agora, eu já te peço, se inscreve aqui no canal da Família 93 e deixe seu like. Porque o YouTube entende que isso é relevante e vai recomendar esse vídeo para mais pessoas e a gente vai agregar mais valor para elas. Eu estava assistindo um vídeo do Ryan Santos aqui na internet. Se você não conhece o Ryan, ele é um grande influencer digital no Instagram e aqui no YouTube também, uma referência no marketing digital. Já estudou fora, já morou nos Estados Unidos, formou na universidade de referência lá nos Estados Unidos também, já publicou diversos livros, já trabalhou em Wall Street. É uma pessoa que é realmente uma referência no que tange a marketing digital, ao nômade digital e ao empreendedor e investidor. Mas eu estava assistindo um vídeo dele esses dias e ele falou algo que me deixou com a pulga atrás da orelha. E eu falei assim, eu tenho que preparar um conteúdo porque essa informação pode colocar as pessoas que estão iniciando os investimentos ou análises em risco. Ele fez um comentário que vai aparecer aqui no vídeo. Os modelos de valuation através de DCF foram para o saco. E após ver esse comentário, eu falei assim, vou gravar e preparar um conteúdo falando sobre o valuation, sobre o DCF, o desconto de fluxo de caixa, e também análise de múltiplos, quais as armadilhas que tem por trás para poder te livrar. A ideia aqui não é falar que ele está errado, que ele não sabe de nada, mas é apenas mostrar para vocês qual que é a visão por trás dessas duas formas de analisar os investimentos. O valuation é uma forma de você colocar o valor em um ativo, em uma empresa, em um negócio. E isso pode se ocorrer aí de várias formas. Um deles é através do DCF, que é o desconto de fluxo de caixa. Eu vou te explicar um pouco mais sobre isso para que você entenda e aí você consiga avaliar realmente qual que é a melhor opção que você quer adotar na hora de avaliar uma empresa, de você decidir se você quer fazer um investimento naquele negócio ou não. O valuation através do DCF, trabalhado muito lá pelo professor Damodaran, um indiano, tem um canal no YouTube aqui com um curso completo sobre isso, uma das referências globais, e falar que está em desuso, que está desatualizado, que foi deixado de lado, eu acho que é um grande erro, porque vários investidores de sucesso utilizam dessa forma, que apesar de ser bem complexo e ter diversas variáveis, continua bem atual, inclusive com as empresas ou com as casas de análise, grandes analistas fazendo seus valuation através dessa forma de DCF. E basicamente, ou resumidamente, o DCF ele é feito em três passos. O primeiro passo é analisar o fluxo de caixa de uma empresa. É saber o quanto que a empresa gera, o quanto que passa de dinheiro por aquela empresa e em um determinado ano descontado as despesas. Esse é o primeiro passo para você estar analisando. Eu vou falar de uma forma bem resumida. O segundo passo é definir a taxa de desconto através de um investimento que seja de um risco parecido ou não, a gente faz através de taxa livre de risco ou um investimento que tenha um risco parecido para você definir qual que é a taxa que você vai perpetuar ou projetar esse fluxo de caixa. E aí, às vezes ele falou no vídeo lá, projetar isso para 2049 pode ser algo absurdo. Realmente, um prazo tão longo assim, mas se for um prazo mais curto, apesar de crise que ocorreu no ano de 2020, a gente vai estar sempre envolvido em alguma crise, então existem alguns fatores que podem estar influenciando essa análise, mas é a mais utilizada e se executada da forma correta, vai entregar o objetivo que você deseja. Esses valores dessas taxas de desconto são subjetivos, então você entender que qual é a taxa que você está utilizando ou como está projetando, o professor Damodaran fala muito sobre isso, da taxa livre de risco, às vezes não é a taxa de juros do seu país, ou um investimento do tesouro do seu país seja um investimento livre de risco. É necessário você entender qual que é a taxa que você está descontando para poder realmente chegar a um valor aproximado que seja
próximo do real que você está procurando. O terceiro passo é trazer todos esses cálculos que a gente fez a um valor presente. Você projeta ele de acordo com o que você quer lá, 5 anos, 10 anos, e traz tudo isso a valor presente para você saber se essa empresa está sendo negociada acima do valor justo ou abaixo. Quem utiliza muito dessa técnica também é que Benjamin Graham, professor do Warren Buffett ali, o escritor do livro Investidor Inteligente, que projeta isso e encontra empresas descontadas que estão abaixo do seu preço justo e colocam ali como uma boa oportunidade de investimento. E ele fez isso desde os anos 30 e é feito até hoje. Professor Damodaran Aran, como eu já falei, que é uma referência nesse tipo de estudo. Se você quer se aprofundar mais nele, digita aí no Google Damodaran Aran. Com certeza você vai encontrar diversos vídeos e inclusive o curso dele completo sobre isso, que vai te agregar muito valor. E a gente viu que tem algumas variáveis associadas a esse tipo de valuation que podem te atrapalhar. Se você não tiver a experiência necessária para poder entender isso, você vai ficar horas e horas e vai chegar a um valor equivocado e aí podem atrapalhar seus investimentos. Mas também análise através de um valuation por múltiplos, que é o que ele disse no vídeo lá, que o EBITDA é uma das formas de você avaliar o negócio porque ele é o lucro operacional. Então, como um negócio de internet não tem muito custo com depreciação, amortização e juros, a gente não trabalha alavancado, o que a gente faz na internet é nosso lucro operacional. E aí ele chegou a uma análise lá que você multiplicando esses negócios na internet por 10 vezes, você teria o valuation daquele negócio. Mas tem alguns riscos por trás desse tipo de análise. Eu vou te apresentar aqui 3 riscos de erros comuns que podem acontecer durante esse tipo de análise do EBITDA. O primeiro é associar o EBITDA ao caixa. Esse é um erro conceitual grave e aí muitas pessoas podem se perguntar por quê. Porque o EBITDA, além da distância do fluxo de caixa, ele funciona mais como um fluxo. Ele mede o fluxo que a empresa tem financeiro ali, de que o que ela gera através do seu lucro operacional. Enquanto o caixa, ele é mais um estoque financeiro, que a empresa, apesar de ela estar gerando ali no fluxo, ela consegue manter em estoque. Então a diferença entre os dois é importante você entender para não cometer esse tipo de erro. Quando você ouvir que o EBITDA é mais apropriado, entre aspas, você deveria ler que ele manipula mais. Porque várias empresas que têm o EBITDA positivo podem ser empresas endividadas. Então o EBITDA ele pode mascarar a situação de endividamento de uma empresa. Então é bom você analisar não só os múltiplos, mas fazer uma boa análise de uma empresa para você não comprar gato por lebre. Resumindo, o EBITDA pode transformar o desempenho de uma empresa endividada, maquiar e fazer com que ela pareça ser melhor do que ela realmente é. Embora ele tente medir a geração de caixa, o EBITDA não pode ser confundido com fluxo livre de caixa, pois ele não leva em consideração diversas contas, como por exemplo, investimentos. Diversas empresas que têm um capital aberto, elas investem muito, então elas acabam tendo um EBITDA maior para poder colocar maior valor nos investimentos. Então tenha cuidado com essa situação. E aí depois de analisar isso aí, o que você tem para falar, Osmar? Analisando aqui, por exemplo, as ações da empresa Azul, através lá que a empresa que é negociada em bolsa. E aí eu vou dar um resumo aqui para você sobre uma empresa que, analisando esse múltiplo, o EBITDA dela, ela apresenta um lucro operacional positivo. Essa empresa é Azul, Azul Linhas Aéreas, né? Então ela apresenta EBITDA há vários semestres ou há vários anos aí positivo. Isso pode estar mascarando uma empresa e eu vou te falar alguns dados dela aqui. O EBITDA nos últimos 12 meses foi de 407 milhões. E aí o resultado dela, o fluxo dela foi positivo. Então ela tem caixa? Não. A gente vê que o patrimônio líquido dela hoje é negativo em 13,8 bilhões, então é uma empresa que tem uma dívida muito alta. A dívida líquida dessa empresa hoje passa dos 16 bilhões. Então analisar apenas o EBITDA pode ser um grande erro na hora de você definir o rumo que você vai dar para os seus investimentos. Então, às vezes, o desconto de fluxo de caixa pode estar sim sendo atualizado, pode ser atual, e se você fizer errado, você pode ter prejuízo. Assim como análise de múltiplos de forma isolada ou com baixo conhecimento. Então é necessário que você estude para você tomar a melhor decisão para você que está aí assistindo e não se deixar influenciar
por esses vídeos aí, como esse do Ryan Santos falando que o desconto de fluxo de caixa, valuation dessa forma, foi pro saco. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo falando de valuation e falando também desse comentário do vídeo aí do Ryan Santos. O vídeo aqui foi para agregar valor, não é para denegrir a imagem de ninguém. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve aqui no canal. É só o começo, até o próximo vídeo. Valeu!